Deu uma roubada, você tá sempre por perto, né, garota? Toma aqui. Leva o dinheiro que eu tô atrasado pro encontro. Onde é que você pensa que vai, garota? É, o Osvaldo não veio, você vai ter que me levar. Eu não vou levar você pra lugar nenhum. Já tô fazendo muito emprestando essa fortuna pro neném. Sai. Então tá ótimo, eu vou sozinha na comunidade com os bandidos entregar, tranquilo. Fecha a porta. Bota o cinto. Toca!